O período natalino está deixando o aeroporto Marechal Rondon em Várzea Grande bem mais movimentado. Apesar do aumento na procura de voos, quem ainda irá viajar nesta quarta-feira para participar da ceia de Natal em outros estados, está encontrando o terminal bastante tranquilo. Segundo a Infraero, cerca de 300 mil pessoas devem passar pelo aeroporto Marechal Rondon nessa véspera de Natal. O número é 12% maior em relação ao mesmo período do ano passado. Mas apesar da movimentação intensa que nós encontramos por aqui, o clima é de tranquilidade. E até o final desta manhã, não tinha sido registrado nenhum atraso de voo. O painel com os horários de saída e chegada confirmava que tudo estava conforme previsto. Mas mesmo assim, era preciso paciência para aguardar o momento de embarcar. E aí, cada um se virava de um jeito. Uns comiam, outros batiam papo, ou então, passando o tempo no mundo virtual, pelo celular ou notebook. E por que não dormindo? Essa aí devia estar muito cansada, ou então acordado muito cedo. E quem nem dormiu nessa madrugada foi a família Paglarini. O grupo de 14 pessoas saiu às 11 horas da noite desta terça-feira de Pontes e Lacerda, com destino a Salvador, na Bahia. E olha a cara de cansaço das meninas. E ainda tinha muito chão pela frente. Seu Camilo é o patriarca da família e é agricultor. E disse que não teve como viajar antes. O tempo da gente quer sair, né? Trabalho tudo, não dá prazo, não sobra prazo. E é só uma semaninha que tem meio correndo, a gente vai lá e volta rápido. Mas e aí, chegando lá em Salvador, ainda vão ter que se preocupar em preparar-se ou já vão encontrar não, tudo pronto? Já está tudo pronto, já. Vamos chegar e aproveitar. Sim, com certeza. Cristiano é executivo e veio a Cuiabá para trabalho e só conseguiu voo neste dia 24. A sorte é que, ao contrário dos outros locais do país, não vai precisar fazer conexão, porque o destino é Brasília. Devia ter viajado ontem, aí estou retornando hoje, foi o único horário que deu. Mas o medo de perder o voo, de ter cancelamento é muito grande.